Fala pessoal, beleza? Samuel Valentim aqui de Belo Horizonte, Minas Gerais, tudo bem? Mais filhotes de vermelhos mosaicos para venda, filhotaços, ok? Então, começando a muda, então tem filhotes de 60 a 90, 100 dias mais ou menos. Não sei quantos tem ali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tem uns 13. Bom, apenas 150 cada um. Já sei que é macho e fêmea pelo fenótipo, já dá para demonstrar. Não envio. Prestaram atenção? Vou repetir. Não envio. Estou aqui em Belo Horizonte, Minas Gerais, zona sul de Belo Horizonte, Minas Gerais, Vila Santa Rita de Cássia, morto papagaio, uma beleza, fácil de chegar, muito tranquilex, ok? Então, aos interessados, estão aí, vermelhos mosaicos. Divida até 18 vezes no cartão com juros da maquininha. Bacana? Então aí, afilhotado. Legal. Então é só chegar chegando. Eu não pretendo criar mais vermelho mosaico. Não sei, pretendo não. Pretendo me manter concentrado nos urucuns, vermelhos intensos e nevados. Bacana. Então, por isso que eu nem vou esperar fechar a muda desses canários, mesmo que possa ter um campeãozinho aqui. Nem vou esperar. É isso aí. Muito obrigado por ter assistido. Um beijo no seu coração. Aliás, meu WhatsApp tá sempre na descrição. Ah, Valentim, qual que é o seu contato? Tá aí na descrição do vídeo. É só dar uma olhada. Tem um WhatsApp 31986221546. Fechou? Bacaninha? Entre em contato para aquisição. Receberei vocês, vocês escolhem aqui na hora e bora. Valeu, gente, tudo de bom.